Se você está se sentindo sobrecarregado, se você tem muita coisa para fazer, às vezes menos é mais. Esse é um aprendizado que eu acho muito interessante do livro Arte do Aprendizado, de Josh Waitzkin, que conta um caso de uma aluna numa faculdade de arte que tinha um dever de escrever uma história sobre um prédio colonial super bonito que tinha nas redondezas, e ela volta falando que ela não conseguiu fazer o dever, que era muito pouco assunto, que era a coisa não estava fluindo. E ele passa o dever especificamente para ela, para a semana seguinte, para escrever só sobre uma janela, em particular uma janela que tinha ali, que não tinha nada demais, e ela acha aquilo absolutamente, pô, muito pior, né? Se ela não conseguiu fazer sobre o prédio, ela vai fazer sobre a janela. Mas ela leva o dever a sério, era um professor que ela considerava bastante, ela começa a fazer e ela vê que ela consegue escrever todas as páginas. E ela descreve essa situação, um grande momento de abertura artística, que ela falou, realmente, quando eu tive que focar só na janela, eu pude perceber mais detalhes, era muito menos coisa para falar inicialmente, então não tinha nenhuma barreira, né? Eu simplesmente comecei a escrever e conforme eu fui fazendo, eu vi que tinha sim muito material para falar. Conforme eu foquei em algo menor, o todo ficou muito mais claro, né? Quando eu tive que focar só nos detalhes da janela, o parapeito, como ela estava lá e os tijolinhos quebrados do entorno, ela começou a perceber o prédio inteiro, uma nova perspectiva, e isso facilitou muito essa visão do todo. Esse é um exemplo de como às vezes menos é mais, como focar em pouca coisa, né? Se você está se sentindo sobrecarregado, se você tem muita coisa para fazer, às vezes a solução é mergulhar em um ponto específico. O nome do capítulo no qual está é Fazendo Círculos Menores. Muitas vezes, nesse caminho do aprendizado, a gente quer absorver um monte de informações, né? A gente quer aprender aquilo como um todo. O seu desejo em geral nasce de você ver a coisa completa. Então, se você quer ser um jogador de xadrez, você quer jogar xadrez. Se você quer ser um desenhista, você quer fazer o desenho. Ele mostra que muitas vezes você tem que aprender menos, você tem que tirar ruído, você tem que tirar informação para você conseguir focar em alguns poucos conceitos, alguns poucos fundamentos que, em geral, vão se replicar para o todo. Então ele mostra como ele mesmo aprendeu xadrez no começo, muitas vezes só com poucas peças, em vez de começar com um tabuleiro inteiro cheio. Dizia que isso ajudava muito ele a entender o fundamento daquelas peças, daquelas movimentações, né? Vários conceitos do jogo que, quando ele voltou para o tabuleiro inteiro, isso se mostrou extremamente útil. Ele vai mostrando como isso acontece diversas vezes, né, em outros aprendizados, mas eu acho que só esse conceito ele é muito interessante e vale a pena trazer ele, mesmo que separado do livro, de como fazer círculos menores, de como focar em algo menorzinho e a partir dali, com menos ruído, com menos barulho, com menos interferência, a partir dali entender o macro. Então, eu acho que esse é um bom exemplo de quando menos é mais, como menos pode ser mais.